Secador de cabelo Neo Smart da TAP une o design moderno à potência de 1.700 watts, favorecendo o bem-estar dos que desejam modelar os cabelos em casa, mantendo a qualidade do salão. O botão para jato de ar frio garante melhor fixação dos penteados e diminuição de frizz. Tenha controle total no rendimento e no resultado por meio de 5 excelentes combinações: 2 temperaturas, 2 velocidades e o cabo de 1,80 metros de comprimento. É ideal para ser usado em espaços menores, garantindo a praticidade na hora da secagem e modelagem dos fios. Ele é ideal para uso doméstico e profissional e que, por sinal, na cor preta vai combinar perfeitamente com o seu salão. Gostou da dica? Então se inscreve no canal. Tchau!